Ele foi rir do Ravi e morreu do mesmo jeito. E o Gosminha! O Gosminha, Jesse! Oh, não. Oxi! Oxi, a gente conseguiu sair, velho! Vocês estão vivos? Eles estão vivos! O poder do rock and roll! Cadê a Jesse? A Jesse vai morrer. Como é que a gente vai contar isso pra ele? E agora, o que eu faço? Vai, Isso bem, Gosminha. legalzinho. Mata a Jesse. Vai, Gosminha. Isso. Vocês estão perto dela. E aí, Se eu te contar, tu não vai acreditar. Não vai. A gente conta depois. Poder da música, rock and roll! Yeah! Foi o Gustavo Rocker que salvou eles. E se a gente não voltar até às 6 horas, você vai embora. 7 horas, 7 horas. Tem um slime. Bem na porta. É agora, isso aí. O Chico morreu mesmo. O slime literalmente camperando a porta.